entra pela janela, só entra pelas portas. Agora, quem é a porta da salvação? João capítulo 10, versículo 7, disse Jesus: eu sou a porta das ovelhas. Oh glória! Oh glória! Não, você não pegou. Oh glória! E ele ainda diz mais, em Apocalipse capítulo 3, versículos 7 e 8, diz o que é santo e verdadeiro tem a chave de Davi nas mãos. Ele abre e ninguém fecha, ele fecha